21 de maio de 2022, sábado. Aqui a gente estamos aqui no Açude Caraibeira, tomou bastante água ontem, só que a gente não sabe o volume d'água que entrou aqui no açude ontem. Estou aqui com o morador Chita. E aí, Chita? Opa, Dé. A chuva foi boa. Bom dia a todos aí que acompanham O canal da gente. O canal, o link aí de Dé. Rapaz, a chuva aqui na Caraibeira essa noite foi muito boa. O poviômetro ali marcou 65 milímetros d'água e o volume d'água aqui que tomou, eu não sei dizer precisamente quanto tomou não, mas tomou bastante água. Aquele morro, mostra ali, Dé. Tô vendo Aquele o morro. morro ali estava todo descoberto. Todo aqui, descoberto, é verdade. Nessa lâmina d'água aqui, ele só tinha pegando um palmo d'água. E hoje amanheceu essa beleza aí. Os pescadores ali perderam a rede aí dentro, estão procurando, não conseguiram achar. Mas a gente está muito grato e agradecido aí a Deus por ter mandado esse volume d'água para a gente, que a gente sabe que isso aqui vai ser usado para o bem da nossa população. Da comunidade. Da comunidade urbana e rural. Inclusive já vai dar para puxar essa semana, né? As bombas, né, Chita? Dá. Tava parado, mas eu creio que já vão ligar de novo. É, porque tomou bastante d'água. Só que a gente não tem informação certa quantos milímetros tomou, né, Chita? Milímetros não, quantos metros. Quantos metros d'água tomou eu aqui? Eu olhei a escala ontem, né? Tem essa olhada a gente sabia. Tem uma escala ali, mostra ali dentro. Exclusivo ali. Tem uma escala ali que mede, aí ontem eu não medi. A gente tem informação certa. Eu não vou dizer precisamente o volume d'água aqui, mas... Exclusivo. Muito bom. Muito bom, exclusivo, direto da Açude Caraibeira. Hoje, 21 de maio, e os pescadores estão ali procurando a rede. Tomou muita água que os pescadores estão procurando a rede que estava no açude, né, Chita? E aí, pai? Perderam a rede, achou a rede? Foi para a represa? Muito obrigado, valeu, Chita. Olha para a câmera. Valeu, bom obrigado dia aí a todos aí. Muito obrigado, Norte e Nordeste. Obrigado, nós estamos aqui no Açude Caraibeira. Picuí, Paraíba. Às 7h37 da manhã. Picuí, Paraíba, Brasil, Nordeste. Exclusivo.